Ele está aqui. Siga-o. Fala galera, já sou o Game de volta aqui com Star Wars Battlefront de novo. Vamos lá. Opa. Certeiro. Ganhei a parada na hora certa. Destruir. Cuidado com o contra-ataque imperial. Ah, o cara me matou. A imagem deu uma bugada aqui. Foi mais um. Sistema de alvo do Y-Wing travado. Cantinho bom esse aqui, hein? Gostei desse cantinho da árvore aqui. Walker alvejado pelo nosso bombardeio. Agora defenda a estação. A arma esquenta muito. Aê, foi mais um. Rapaz, que cantinho bom, hein? Gostei. Bombardeiros travaram o alvo. Vou destruir aquela máquina lá. Que tem nome, mas eu não sei. Coisa boa! De comunicação ativada. Rapaz, esse cantinho dessa árvore tá bom, hein? Verdadeiro camper da árvore. Aê! Mais um. Outro. Epa, segura a onda. Ah, morreu. Valeu, galera. É só pra mostrar o camper da árvore. Fui.